Esse elefante de 1 tonelada poderia destruir tudo em volta, mas escolheu fazer algo que ninguém esperava. Ele confia completamente em um único homem. O seu dono liga a mangueira e a água começa a escorrer pelo corpo do animal. Qualquer movimento poderia ser perigoso, mas o que acontece é outra coisa. O homem colocou uma caixa cheia de frutas frescas bem na frente dele, então o gigante se acalma na hora. Enquanto tomava banho, ele começa a saborear cada fruta. É nesse momento que a cena fica ainda mais impressionante. Enquanto ele come distraído, o cuidador se aproxima das patas. Com todo cuidado, ele limpa cada detalhe. Mas como ninguém deu um like para esse elefante tão fofo,